Índias, né? Ó, agora já tem a chuteira e a bola. Esse daqui é de Josilão para a Rafa. Ó! Oh. Não, tá de frente. O que será? O que será que o Rafa vai achar? O que será? O que será que o Rafa vai achar? Não é Rafa, não. Ah. Caneca! Comprar uma caneca pro meu pai. Oh. Isso aqui é rapaziada. Essa é poderosa, hein? Obrigada, hein? Ele tá mudando de cor. Ele tá mudando de cor, é. Nossa, essa cabela é sinistra. Ela tá viva. Vai, Biel.